tô chegando pra te ver. Vamos passar a noite de ano novo juntos? Vai rolar um show massa na sua casa. A gente vai trazer pra vocês a banda Malta e Scalene. Vitor e Léo, Paula Fernandes e a banda Piscirico são os nossos convidados. O Gustavo Lima e o Mumuzinho estão com a gente. E os meus convidados são Tiaguinho e Emicida. E comigo vão estar o Thiago York e a Ludmilla. Vai ser incrível. Abra um espaço na sua sala e a gente vai dançar a noite inteira. O bicho vai pegar. Esse ano, a melhor festa de Réveillon vai ser na sua casa. Quinta, dia 31, depois de A Regra do Jogo, Show da Virada.